A receita de hoje é shimeji com abobrinha. Olha que delícia. Linguicinha dessa suína defumada. Sal. Agora é só mexer e dar uma cozidinha, que já tá pronto. Um bobinho com chimete e uma linguiça. Eu gosto dos pedaços bem grandão. Está mesmo a comida gostosa. Um dente de alho macetado com um garfo. Uma salada com nozes, castanhas, cenoura, requeijão, beterraba e pepino e rabanete.